história é um cordel. Ela foi escrita de uma forma tão linda que eu vou estar aqui com o papel. Antônia era seu nome, de uma beleza extrema. Mas aí veio o problema. Muitos jovens, a sua beleza, queria admirar. Mas ela era jovem sonhadora e ela sonhava em sair da lavoura para um novo mundo explorar. Em busca de uma vida melhor, para a cidade ela viajou. Mas chegando lá, muitas lutas encontrou. E logo se desencantou. Aquilo não era a vida melhor que ela sempre sonhou. Mas como a vida dá voltas, um lindo rapaz dela se aproximou. E ela ficou achando ter encontrado o verdadeiro amor. Mas, mesmo na cidade, ela não cedia às vontades do corpo, não, senhor. Dos ensinamentos dos seus pais repassados e o sonho de se casar na igreja, ela sempre planejou. Mas o rapaz, uma certa noite, a forçou, tirando sua pureza, com uma natureza que ela jamais imaginou. E ela, em desespero, se encontrou. Em seguida, ela, magoada e ferida, fugiu para o seu interior, pensando lá jamais ser encontrada pelo seu agressor. Mas a fuga foi em vão. Um mês depois, seu coração quase quis parar, quando ela viu em sua frente aquele jovem nada atraente que ela jamais pensaria em reencontrar. Mas o rapaz, dizendo-se muito apaixonado, deu logo seu recado: com você vim me casar. E ela, muito assustada, pois para a família nunca tinha contado nada, logo deu um jeito dele se livrar. E disse que com ele não se casaria, pois no interior moraria, e que ele fosse embora, e que ela sozinha se viraria. Ele pareceu aceitar, e até o dia de sua volta, ele foi se aquietar. Mas quando foi se aproximando, ela sentiu o peito apertando. São os avisos que a vida dá. Um dia antes da viagem do moço prevista, ela pôs as suas tarefas domésticas a realizar. Foi buscar água em uma cacimba, sem saber que a sua vida estava prestes a mudar. Ela foi com seus irmãos pequenos e com um medo tremendo do que podia acontecer, pois já era tardinha e logo ia anoitecer. Quando Toinha pegou o primeiro balde de água, sentiu as pernas estremecer, pois ouviu as seguintes palavras: você não me quer, mas ninguém ficará com você. Em seguida foi golpeada por algumas facadas que doeu até em sua alma serena, mas ela sabia que não podia ser pequena diante daquela difícil situação em que se encontrava aquela jovem morena. O moço covarde fugiu e a população o seguiu, mas ninguém o pôde encontrar. E ela lutou bravamente por sua vida, pois carregava um segredo. Estava grávida de uma criança, que doeu até na lembrança de como ele veio parar ali. Mas logo veio o doutor, que a toda a família informou os fatos e a situação, e disse que a criança ainda era do tamanho de um capuchinho de algodão. E toda a família pôs-se a se emocionar. Com o passar dos meses, a jovem se recuperou, mas seu pai logo tratou de um marido lhe arrumar. Logo com o senhor mais velho se casou, mas se existir amor, isso eu não sei informar. Só sei que com 9 meses nasci, me deram o nome de Josiana e ao longo da minha infância tive muitos desafios. Ouvi que era filho de assassino, eu pensava, é coisa do destino. Mas eu nem ligava, pois nem sabia direito o que de fato isso significava. Mas eu sei que isso meio que me marcou. Fui para a cidade grande, mas me apaixonar por lá? Não, não quis, não, senhor. Voltei para o interior, para as minhas raízes e meus ancestrais, que há muitos anos atrás deixaram de existir. Me casei com 20 anos e a vida me deu 2 princesas, meninas cobertas de belezas. Mas a vida também me deu muitas perdas. Perdi o que tinha de melhor, meu pai, exatamente em novembro de 2016, e agora chegou a vez do meu esposo me deixar. E também estou me sentindo culpada, pois desde então estou numa busca desenfreada para o meu pai biológico encontrar. Minha mãe, que quase nunca fala dele, há pouco me falou que há muitos anos ele a escreveu pedindo perdão, e eu fiquei a pensar, talvez ele tenha um bom coração,
ou talvez se arrependido daquele triste acontecido. Para cada ser humano, Deus deu um dom e todos os dias eu busco o meu. Enquanto não descubro, tento levar minha vida e fazer o bem sem olhar a quem. E se um dia o homem que me gerou puder encontrar, queria apenas lhe perguntar: por quê? Você nunca se interessou por mim? Eu estava viva ou morta? Preciso dessa resposta para realmente viver em paz. A paz que só o amor é quem nos traz. Sei que vim a este mundo para servir, e quem não serve ao seu próximo não é digno de morar aqui. Josiane Andrade, Patos, Itarema, Ceará. Bonita, né, a história? Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia eu descanso feliz. Eu tava lendo esse cordel, achei muito interessante essa história e me veio essa música na cabeça, né? E eu falei aqui, expus o nome dela, achei muito interessante, eu contei de uma forma mesmo lendo, porque achei incrível mesmo. É uma história triste e que ela fez com que tivesse outro significado, né? Querendo ou não, a gente tá contando a história de uma mulher que foi estuprada e voltou pro interior, e o cara tentou ficar com ela, tentou matar, e enfim, acabou gerando um ser que sobreviveu aí. E é isso, gente. A história de hoje é uma história bem diferente, né? Espero que vocês tenham gostado, porque eu li, né? Vocês não estão acostumados a eu ficar lendo histórias aqui. Mas se vocês gostaram, deixem nos comentários. Curta, comenta, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.